Pelas apurações nossas aqui, segundo informações, o caminhão freou para não bater em outro veículo, né, outro caminhão da frente, saiu da pista e colidiu de frente com outros dois veículos, caminhonete. Conforme apurações aí, é uma vítima fatal. A dinâmica aí do acidente foi violenta, né? Lamentável, assim, essa situação.